Gostaria de lhe desejar tantas coisas, mas nada seria suficiente. Então desejo apenas que você tenha muitos desejos, desejos grandes, e que eles possam te mover a cada minuto rumo à sua felicidade. Um Natal de paz e um ano novo de muita esperança. Você sabe, na hora em que precisa, é com o PT que você pode contar.